Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui conosco está tudo bem, graças a Deus, tudo bem. Eu vim aqui hoje fazer um vídeo bem curtinho para vocês, dando alguma explicação de algum benefício do orégano. Mas antes de eu fazer esse vídeo, antes de eu falar sobre o orégano, eu quero pedir para você que está chegando aqui agora, se você ainda não me conhece, venha me conhecer. Eu sou a Dona Neza, do canal Dona Neza Vovó Arteira. Se inscreva, toque no sininho para estar recebendo sempre as notificações, tá? E ao assistir os vídeos, deixa seu joinha para estar fortalecendo o canal, tá bom? E vai aí também, ó, onde estão os meus amigos aí comentando os meus vídeos. Fique à vontade com eles também. Se inscreva, toque no sininho, tá? Para estar recebendo para eles estar. Sendo seu amiguinho, você recebendo as notificações dos trabalhos dos meus amigos. Bem, no vídeo de hoje, quero falar algum benefício do orégano. Eu tenho aqui no meu quintal, eu tenho orégano, eu colho bastante, ele rende muito. Eu corto ele, né? Tiro, as raminhas dele para fazer tempero. Mas rapidinho a vasilha tá cheia de novo. Eu tenho plantado, eu fiz um canteirinho dentro de um pneu. E ele esparrama, sai fora do pneu. É rápido, ele forma muito rápido. E eu quero falar para você é o seguinte: se você pensa que o orégano é só para tempero, você tá enganado. Porque o orégano é uma delícia na culinária, né? É uma delícia mesmo. E além dele ser um tempero, ele é um diurético, tá? Muitas pessoas que fazem dieta tomam o chá de orégano com canela. Orégano com canela, ele desincha bastante a pessoa e é um calmante natural e contém vitamina A e C. Por ele conter a vitamina A e C, também ele faz com que sobe a imunidade da pessoa. Se você tem imunidade baixa, você pode tomar o chá de orégano, tá? Porque ele sobe a imunidade. Além disso, ele é um regulador para o ciclo menstrual, tá bom? Então, o meu vídeo de hoje é esse, bem curtinho, e falar só alguns benefícios, né? É claro que tem muito mais benefícios, mas eu vim falar só esses benefícios aqui do orégano, tá bom? Mas vou deixar para vocês todos o meu grande abraço, fica todos com Deus e até o próximo vídeo.